A paróquia São Paulo Apóstolo apresenta Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, com o Padre Aguinaldo de Jesus e Maria. Apoio Ótica SOS, Serviço de Ótica Social, a fábrica de óculos da família. Armações modernas, qualidade e preços imbatíveis. Avenida Alonso Kizzy Dodson, 520, no Planalto do Sol 2, ao lado da Casa de Maria. Telefone 3457-5030. Precisou de óculos? Ótica SOS. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quem tem Jesus e Maria, Rogério? Mas é claro que tem alegria, padre! Maravilha, coisa boa. Rogério, quarta-feira, hoje o padre Maxwell está dando atendimento, né? E hoje também tem o Terço dos Homens. Hoje, quarta-feira, padre Maxwell atendendo na paróquia São Paulo Apóstolo. Já atendeu de manhã, vai atender agora à tarde. E à noite, às 19h30, tem o Terço dos Homens. Homens em ordem de batalha, homens com o joelho no chão e o terço na mão, rezando, rezando por suas famílias. Coisa boa! Hoje, 19h30, na paróquia São Paulo Apóstolo, Terço dos Homens. Maravilha. Amanhã, quinta-feira, tem novena às 15h, às 19h30. É, quinta-feira você já sabe, né? É o nosso encontro marcado com Nossa Senhora Desatadora dos Nós e os Três Arcanjos. Amanhã, então, 15h, 19h30. Vem rezar com a gente. Pede a mãe que o filho atende. Coisa boa. É, sábado agora, Rogério, nós temos a missa inclusiva, né? Que momento lindo também, né? Gente, que momento maravilhoso. E agora também, Rogério, nós vamos fazer a investitura de acólitos e coroinhas. A investitura de inclusão. Vai ser muito bacana, Rogério. Tenho certeza, padre, que vai ser muito bacana. Fico imaginando a emoção dessas crianças, né? Que coisa boa essas crianças poderem estarem sendo incluídas nas coisas da igreja. Que maravilha, tanto para as crianças quanto para suas famílias, né? Então essa investidura de coroinhas, de acólitos, vai ser maravilhosa. E claro, sábado tem missa inclusiva. Vem participar, espalhe essa notícia às 16h na Casa de Maria. Coisa boa. Rogério, também tá acontecendo também na Casa de Maria, né? Para as mulheres, nós estamos dentro do Outubro Rosa, para cuidar das nossas mulheres também, né, Rogério? Elas são maravilhosas, né? E aí tem a questão do Papa Nicolau e da mamografia. Como que é isso, Rogério? Olha, padre, as inscrições já começaram na segunda-feira, vão até sexta-feira agora, dia 18 de outubro, e as inscrições elas podem ser feitas na Secretaria da Casa de Maria das 8 às 17 horas. O Papa Nicolau, para mulheres de 25 a 64 anos. E a mamografia, para mulheres de 50 a 59 anos. É o Outubro Rosa na Casa de Maria. Prevenção e diagnóstico. Coisa boa. E aí, Rogério, no nosso bairro, né, na nossa paróquia, nas comunidades, vai estar acontecendo a missão com a juventude. Olha que bacana. Que bacana, hein, padre? Sábado, então, tem missão com os nossos jovens. Receba, acolha os nossos jovens que vão estar passando aí na sua casa. Você que mora no território da paróquia São Paulo Apóstolo, a nossa juventude estará em missão neste sábado. Então, que maravilha, né? Que maravilha a igreja saindo para evangelizar. Maravilha. Outra coisa, Rogério, meu Deus do céu, Rogério. Nós temos já começar, só para as pessoas já ficarem sabendo mais ou menos, né? Dia de finados, Rogério. Dia de finados vai cair no sábado. Então nós vamos fazer igualzinho Nossa Senhora Aparecida, né? Nós vamos ter uma missa de finados às 9h na Casa de Maria, às 18h na Casa de Maria e às 19h30 na comunidade Nossa Senhora de Fátima, porque finados esse ano, Rogério, cai no sábado. Igualzinho Nossa Senhora Aparecida, né, padre? Também caiu no sábado, tivemos duas missas na Casa de Maria e uma na comunidade Nossa Senhora de Fátima no Parque Zabani. Vamos repetir no dia de finados, dia 2 de novembro, então, missa na Casa de Maria às 9h e às 18h e às 19h30, a missa vai ser na comunidade Nossa Senhora de Fátima no Parque Zabani. Maravilha, coisa boa.
coisa boa. Rogério, eu vou orar, né? Orar a Deus, pedir a força, pedir a graça do nosso Deus. E aí, se tiver mais alguma coisinha, espera um pouquinho aí, tá bom? O Senhor Jesus, oh meu Deus e meu Senhor, meu Salvador, derrama sobre nós a Tua graça, a Tua força nessa quarta-feira, nas nossas famílias, na nossa juventude, nos nossos idosos. Meu Deus, dai saúde a quem está precisando, acalma o coração de quem está ansioso, traz paz, traz alegria, traz amor, traz ternura, meu Deus, para todos nós, Jesus. É o que eu te peço, que Nossa Senhora possa passar à frente, abrindo portas e portões, caminhos, estrada, casas e corações, porque quando a mãe vai na frente, com certeza os filhos vão protegidos. E abençoa também, Jesus, esta água com a gotinha do teu sangue, meu Deus, para quem dela beber receba a cura e a libertação de todos os males. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora sim, Rogério, mais alguma coisa? Dia 7 de dezembro, Padre, nós teremos na Casa de Maria a gravação de mais um DVD, dessa vez do Padre Adriano Zandoná, da Canção Nova. O DVD A Minha Vitória vai chegar. Então vai ter a gravação do DVD ao vivo ali na Casa de Maria. E você já pode adquirir o seu ingresso para participar deste show. Vai lá no Instagram, no Facebook do Padre Adriano Zandoná. Lá tem o link para você acessar e adquirir o seu ingresso ali para participar então da gravação desse DVD A Minha Vitória Vai Chegar, com o Padre Adriano Zandoná, da Canção Nova. Imperdível, hein? Maravilha.